do mato fungando no cangote da notícia. Olha aqui pra você ver, a população inteira ligando pra mim, mandando mensagem. Para com isso aí. Entendeu? Achando que essa ambulância que tá aqui na Câmara é porque o presidente passou mal depois da entrevista do Rudinei. Não tem nada a ver com isso, viu? Nada a ver. O povo ligando, Guto, tem uma ambulância na Câmara. Acho que o presidente passou mal depois dessa treta que ele tá com o secretário de obras. Não tem nada a ver, não. Falaram assim, tem uma ambulância lá. Mas não tem nada a ver, não. É outra coisa.